Por que ele tá chorando? Pois é, ele quer sair, mas ele não deixa ele sair. O dono não deixa ele sair, não? Ele já pulou pra lá, tá? Ele conseguiu. Ei! Neguinho! Neguinho! É o macaco que já não viu ninguém ainda. É? Ele é mocinho? O dono pega ele na mão?